vou permanecer nesse governo ou não. Porque eu não fico numa casa que eu não sou bem-vindo. Pelos frutos se conhece a árvore. Então o problema não é mais para a Vossa Senhoria. É um problema institucional. Vou conversar com o líder Robson Amorim. Se não tiver mudanças no comportamento que eu estou vendo aí, eu falo por mim. Eu falo por mim, não falo por nenhum vereador. Não se surpreendam se doutor de Holanda inicia janeiro rompido com esse governo. Não se surpreendam, porque tem limite para tudo. Tem limite para tudo. Todo mundo tem seus sentimentos. Todo mundo tem seus valores, como Vossa Senhoria tem valor. Tem valor. E Deus sabe que eu não estou ironizando, não. Estou falando de coração. Certo? Sei que Vossa Excelência é um guerreiro. Sei da sua desenvoltura na campanha, porque já foi comigo assim. Mas, infelizmente, por falha, não de Vossa Senhoria, mas do governo, que não teve a competência de abafar esse negócio logo, deixar zerar a ponto tal das pessoas ficarem angustiadas por esse papel de ter publicado em sua página. E aí eu quero lhe parabenizar, porque Vossa Senhoria publicou, porque tem respaldo. Porque tem respaldo. Porque se assim não tivesse, não teria publicado. E eu não sou menino. Eu não estou brincando de ser político. Eu, graças a Deus, eu estou no meu quarto mandato. Sei como funciona o sistema político. Sei que, infelizmente, a política é cruel. Que as pessoas, quando precisam das outras para chegar ao poder, trata-se as pessoas de maneira diferente. E quando chega no poder, infelizmente, as pessoas não têm mais nenhum valor, né? Então, saia daqui, cidadão Mendes. Estou lhe dizendo do fundo do meu coração, não tenho nada contra a Vossa Senhoria. Infelizmente, a Vossa Senhoria foi menino, era para ter humildade. E outra, estou magoado também com o secretário Carlinhos Ramos. Não recebi, Marcos, nenhuma ligação dele para me chamar, para conversar comigo, para poder esclarecer. Por isso que o cidadão Edson faz o que faz, porque tem o respaldo do vereador Carlinhos Ramos, tem o respaldo de Robson Amorim, e aí eu não boto nem de Johnny, que é um menino inocente. Um menino inocente. Então, vereador Papá, não tenho nada contra. Tenho contra os atos. E o governo falhou, meu Deus. Falhou. Era bater rapidamente e resolver esse problema. Era bater no mínimo afastar o cidadão Edson Bonfim de suas funções, certo? E depois que a coisa esfriasse, podia até dar secretaria, ou seja, não pode porque a lei não permite, mas o prefeito de hoje podia nomear ele como prefeito da cidade. Não tinha problema nenhum. Mas, se tivesse resolvido isso rapidamente. E aí eu estou sendo sincero, estou falando do coração, não tenho medo, eu sou sincero, estou falando do meu sentimento, não tenho nada contra a Vossa Senhoria, mas contra o governo estou triste, e fica bem claro aqui, vereador Joaquim, quando o prefeito não, o prefeito também, o prefeito Johnny e o seu pai voltar, vou ter uma conversa com ele. Porque se essas coisas não darem vendo da maneira que ela está, se as pessoas não forem ouvidas, não recebi uma ligação sequer. Não recebi uma ligação do prefeito, do pai do prefeito Robson, para chamar para conversar. Entendeu? Então, eu espero que isso encerre. Eu espero que isso encerre. Moço, eu vou muito mais além. Eu não me surpreendo que você se botou muito bem aqui, ó. Mas fico na CESAL até o fim do ano. Não disse isso à toa, disse isso respaldado. Vossa Senhoria não é menino. Vossa Senhoria postou isso porque está respaldado. Eu não sou criança. Mas fico na secretaria até o fim do ano.
E aí ironiza mais uma vez. E depois, no fim do ano, foi trabalhar na secretaria de governo. Está respaldado, você está corretíssimo. Manda quem pode, obedece quem tem juízo. Não postou à toa. E Vossa Excelência está muito bem. Vossa Senhoria, perdão. O costume de tratar os companheiros dessa vez. Vossa Senhoria está muito bem respaldada. Então, vereadores, deixo aqui a minha indignação. Meu amigo Zé Baiano. E todos os vereadores aqui desta casa têm acompanhado minha postura aqui quando o Edil aqui era atacado. Nunca admiti nem vou admitir. E aí, eu não estou nem um pouco preocupado se Vossas Excelências concordam comigo ou não, muito embora respeito a todos. Agora, esta língua aqui, esta boca não vai se calar. Não vai se calar para respeitar, para poder ser ouvido as pessoas com seus devidos valores. De maneira que, encerro minhas palavras.